natureza, tranquilidade e bem-estar. Povo hospitaleiro em meio a paisagens serranas em que predomina a qualidade de vida. A cerca de 100 quilômetros de Porto Alegre, capital gaúcha, desponta Salvador do Sul. Emancipada em 1963, a cidade foi colonizada por imigrantes alemães. Até hoje, a herança dos antepassados europeus permanece entre a população por meio da cultura e da gastronomia. Legado da colonização, a economia salvadorense é assentada na agricultura. A cidade, de cerca de 8 mil habitantes, conta com mais de 1.200 propriedades rurais. O principal produto agrícola de Salvador do Sul é o ovo, que faz com que a cidade seja reconhecida como a capital nacional desse alimento. Mais do que reforçado por números, o bem-estar e a ajuda mútua na cidade são evidenciados por pessoas como Luciana e Leandro. O casal trocou a correria da cidade grande por uma vida tranquila em meio à natureza com o filho. E aqui é essa tranquilidade, é silêncio, se os quero-queros cantam, a gente sabe que tem alguém passando na rua, se os cachorros latem é porque tem alguém passando na frente da casa ou da estufa. A relação com a cidade é uma relação muito legal aqui. O povo se ajuda. Tudo que a gente passou aqui, muitas dificuldades aí, teve auxílio de tanto do morador quanto da prefeitura, maternos ajudando. A força da agricultura familiar também se mostra na sucessão rural em algumas propriedades. Além de permanecerem no campo, os agricultores celebram a relação saudável com a comunidade local. A comunidade aqui é muito unida, né? Até talvez a questão de eu ter escolhido permanecer morando aqui e continuar na agricultura tenha a ver com o relacionamento que as pessoas aqui da comunidade têm, né? A pujança da agricultura é tão evidente que a cidade conquistou o selo CISB, que permite a comercialização dos produtos da agroindústria familiar local em todo o país. A cidade também conta com um distrito industrial em que estão instaladas 35 empresas do ramo agropecuário, mecânico, moveleiro, metalúrgico, calçadista, entre outros, contribuindo na geração de empregos e no desenvolvimento regional. A educação é prioridade no município e, por isso, as escolas são alvo de melhorias contínuas. A participação dos pais na vida escolar dos filhos é fundamental para que o município atinja níveis satisfatórios de qualidade de educação. Acho muito participativo. Todas as famílias, quando tem algum evento ou coisas assim, sempre tem muitos pais que participam. A gente sempre participa também. Como forma de alimentar bem os alunos das escolas municipais, garantindo um melhor aproveitamento escolar e um incentivo à alimentação saudável, existe a padaria escolar. Ali, as merendeiras preparam lanches que têm sabor caseiro. A saúde em Salvador do Sul também é destaque. Nas unidades básicas de saúde do Centro e de Campestre Baixo, o município oferece consultas com diversas especialidades médicas, sem necessidade de retirar fichas. O Hospital São Salvador, por sua vez, é referência na região, realizando em torno de 1.200 atendimentos mensais. A formação da cidadania compreende o incentivo de expressões culturais e artísticas. A qualidade de vida e o foco na educação se espalham pelo reforço da arte em suas mais diversas formas. Na Oficina Municipal das Artes, a OMA, os salvadorenses têm aulas de música, canto, dança e esporte, expressando sua individualidade em qualquer fase da vida. Esporte, cultura e lazer estão interligados, fazendo parte do dia a dia de quem escolheu a cidade para viver. Para mim, participar desse grupo é minha segunda família. A gente luta um pelo outro, se um tem problema, a gente se junta, tenta amenizar o problema e
esse parceiro, tanto na dor como no amor e na alegria, né? Cada canto de Salvador do Sul é pensado de forma a incentivar a mobilidade urbana, a saúde, a coletividade, a segurança e a distribuição de renda entre a população. A infraestrutura do município é constantemente aprimorada para proporcionar sempre a melhor experiência aos moradores e aos visitantes. O potencial turístico de Salvador do Sul é celebrado a cada 2 anos com a realização da Festur. A maior festa do município conta com apresentações culturais, gastronomia local, valorização da agricultura familiar e muita diversão, enaltecendo o que faz com que Salvador do Sul seja o que é. Assim é Salvador do Sul, terra das margaridas, de agricultura familiar forte, de cultura presente, de qualidade de vida e de pessoas hospitaleiras. Salvador do Sul. As belezas da Serra Gaúcha começam aqui.